Agora eu vou mostrar para vocês um erro incrível de arbitragem que aconteceu ontem na Copa São Paulo de Futebol Júnior, né? Um campeonato para meninos até 18 anos de idade. O Grêmio venceu o Marília por 3 a 0, aí o Emerson sofreu essa falta, ó. O árbitro marcou falta fora da área, é o Ulisses Zambiari. Aí ele falou, não, foi fora da área, só que essa aí o Bandeirinha salvou. Foi lá e disse, olha, Ulisses, ó, vai ser nesse momento. Foi dentro, hein? Aí ele vai, recua, volta atrás e marca o pênalti. O próprio Emerson bate, bate bem, olha lá, gol. Só que a rede está furada, a bola sai e o árbitro não dá o gol. Ele acha que a bola passou por fora. Um erro incrível do árbitro Ulisses Zampieri. Olha só, lá dentro. Ó. Então, no cantinho, o Emerson, a bola saiu com a rede furada e o árbitro não deu gol. Esse jogo acabou 6-0 para o Grêmio, o que não diminui a frustração do Emerson. Ele marcou 3 gols no jogo, mas poderia ser 4, sempre pode ser melhor, né? Lógico, o erro foram 2 erros, um seguido do outro, é raro a gente ver.